Pessoal, esse vídeo não vai ter aquela introdução, nem aquela empolgação, aquela pegada, porque é um vídeo de notícia triste, pessoal. Lembra quando eu falei alguns vídeos atrás que um cliente nosso de longa data deixou aqui um caminhão para revisar? Ele falou: Neto, se vira, vou deixar o caminhão aí e você se vira. Como vocês podem ver, eu tô aqui em cima da carroceria dele, do lado da oficina. Pé da oficina aqui atrás dessas árvores. Eu até me retirei lá de dentro para falar para vocês. Infelizmente, pessoal, infelizmente o dono do carro faleceu. Ele deixou o carro aqui, voltou para a fazenda e faleceu, pessoal. Cliente de longa data, cliente de uns, sei lá, mais de 10 anos, cliente da oficina. Aquele cliente já... E morreu, cara, uma fatalidade, eu diria uma tragédia. A outra caminhonete dele, o F-250, que inclusive tem até um vídeo dela no canal aí, falando da tração que a gente mexeu nela. Ele parou o carro e na porteira da fazenda, né? Parou o carro na porteira da fazenda e é o meio desse dia. E ele não puxou o freio de mão, não engatou o carro, deixou o carro ligado, foi abrir a porteira. No que foi abrir a porteira, a caminhonete veio e imprensou ele na porteira. Uma fatalidade, uma tragédia, uma morte triste. 52 anos. Infelizmente, cara, eu não queria estar dando esse tipo de notícia aqui no nosso canal, mas aconteceu, cara. Eu vou colocar no áudio agora para vocês ouvirem. Quando o cara me mandou, me avisando o acontecido. Escutem comigo agora aí. Olha aí, Neto, como é que foi, ó. Ele deixou, é uma descidinha ali na chácara dele, ele deixou a caminhonete funcionando, desceu para abrir a porteira, tava com a mão no cadeado, e a caminhonete desceu e prensou ele na porteira dele. E a corrente era uma corrente grossa, a corrente não estourou, a corrente entrou dentro da madeira, e não arrebentou a corrente nem o cadeado. E ele ficou com a mão presa na porteira e o estômago dele. E acho que foi isso aí que deu... Que matou ele, na verdade, né? Asfixiado aí. Mas é, o trem foi foda, filho. É um baque aí, o cara, amigo de todo mundo aqui na cidade. Complicado. Como vocês viram, né? A mão dele ficou presa no cadeado. Eu tenho uma foto do acidente, eu tenho um vídeo, mas eu não vou colocar, não, pessoal. Eu não vou colocar. Então, sei lá. Até apaguei. Não vou colocar. Então, pessoal, vou esperar a família entrar em contato, né? Não vou ligar, senão vão até achar que eu tô cobrando o serviço. Enfim, vou esperar a família entrar em contato, vou guardar o carro aqui, manter ele bem guardado até que passe nesse período do luto. Complicado, hein? Complicado. Pra mim, cara, que não era um parente, assim, era só um amigo conhecido, um cliente. É triste, me embarga a voz falar sobre isso. Imagina... as pessoas, pai, a esposa, os filhos, os amigos, receber essa notícia, triste, triste, pessoal. Então, vai meus pesos em sua família, minhas condolências e um abraço de conforto. Que Deus, não existe palavras que eu possa dizer nesse momento que possa aplacar a dor que essa família está sentindo. Eu só peço que Deus conforte essa família. É isso aí.